E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Android sempre, e hoje, pessoal, estou aqui para estar falando sobre a atualização que ocorreu ontem do Moto G7 Polar, tá certo? Bom, vai ser um vídeo aqui bem simples, tá? Um salve para o Ícaro Vitorino, e ele que me mandou os prints aqui no grupo do Telegram. Se você não faz parte, o link está aqui na descrição do vídeo, tá, pessoal? Bom, ele mandou os prints aqui, ó. Assim que ele instalou a atualização, mostrou aqui em idioma do aplicativo do Google Chrome, rápido e seguro, fazendo a atualização. E na aba de gestos, ele recebeu uma novidade. Antes só tinha só iniciar a câmera, agora você tem iniciar assistente. Isso é bem interessante, pessoal. Pressione a tecla liga e desliga duas vezes e você vai estar iniciando o assistente. É uma coisa bem simples, mas que foi bem interessante. É porque tá adicionando num patch de segurança, coisa que o Moto G7 Play não adicionou nada disso. Eu vou estar comprovando para vocês. Você pode ver aqui, ó, que nem aparece, ó. Não aparece outras opções, ó. Não aparece. Certo? Então, pro G7 normal, que é o Polar, chamamos assim, recebeu o assistente aí para estar acionando ela por se você acionar duas vezes o botão Power, tá certo? Esse foi o vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos. E é isso aí, galera, um grande abraço, valeu.